Ponto de partida do desenho da galeria foi trazer elementos externos do edifício para dentro do salão expositivo. Então, a gente buscou resgatar essa arquitetura brutalista e trazer para dentro do salão essas vigas em concreto aparente que passaram a ser características, elementos de super personalidade desse espaço. Nós criamos um percurso de acesso à galeria com o intuito de despertar a curiosidade do público e também ganhar paredes expositivas, mas sem perder a flexibilidade expográfica do espaço. Então, esse foi um elemento importante do projeto, porque o imóvel anteriormente ele tinha todo o seu perímetro em vidro, então a gente teve que não só fechar as laterais com parede, como também adicionar algumas paredes internas para ganhar espaço para a exposição das obras de arte. O efeito surpresa é um elemento super importante do projeto e ele é dado já na fachada pela seleção do vidro. Então, nós escolhemos um vidro texturizado, pois com ele você não entende exatamente o que acontece atrás. Então, a gente acredita que isso desperte a curiosidade do público quando você só vê um jogo de sombras, silhuetas, pessoas e obras, sem ler exatamente o que acontece atrás. Eu pensei esse jardim usando plantas nativas, que é a escola que eu pratico de paisagismo. Escolhi espécies amazônicas, muitos filodendros, palmeiras, os palmitos juçara são o grande ponto focal do jardim, com essa elegância, essa beleza. Aqui na entrada, o primeiro pensamento foi valorizar essa arquitetura da fachada. O ponto de partida, quando a gente vai analisar, começar o projeto, é avaliar tudo que já é existente e valorizar. Aqui você tem a fachada, né? Essas vigas, na realidade, elas são as vigas e mais o espaço do armário. Então, elas são mais largas do que o prédio como exemplo da arquitetura brutalista, né? O Artigas, ele dava um sentido mais político, assim, ideológico, concreto, que ele achava que a gente era uma arquitetura, o Brasil devia ter uma arquitetura, expressar um povo rico em ideias, mas pobre. Então, o concreto rústico era uma coisa de expressividade. Ah, e também tem essa ideia de que se você faz a estrutura, isso também vem do Artigas, o projeto está pronto. Isso é das minhas obsessões, também um pouco da arquitetura moderna, é a questão da independência dos elementos, assim. Então, uma parede separada da estrutura. Então, no caso aqui, o vidro ele passa por dentro da estrutura.
os brises também, eles são soltos, né? Ah, aqui tem o detalhe da escada de concreto, é a escada que a gente chama de cascatinha, que ela vai fazendo assim. A gente estudava todos os tijolinhos um por um para ficar, para não precisar quebrar tijolo. E fica bonito, né, na fachada, uma coisa assim, uma ideia de pré-fabricação que a gente acaba incluindo numa arquitetura que é mais artesanal também na época, né? Você tem os vãos iguais, então você pode reutilizar formas. O brise também, além do sol, né, ele também dá mais privacidade assim, para os vizinhos, que é uma região residencial, né, mais residencial.